Então, quando a gente fala em trabalho, gente, eu acredito muito em volume, principalmente se você está começando na sua carreira. Muita gente quer fazer final no videogame sem passar de fase e não adianta. Vai, você, se você não fez hora extra ainda, pode ser que você tenha que fazer hora extra. Pode ser que você tenha que trabalhar muito, mas você vai adquirir muito conhecimento também. Pode ser que você tente ser um agilista sem saber muita coisa, sem entregar muita, muito trabalho de qualidade, tá? Mas é assim que você vai começar a acertar aos pouquinhos. Porque você vai ver os problemas, você vai fazer algumas coisas erradas, mas no meio de tantas coisas erradas, vai ter algumas coisas que vocês vão acertar. E quando você acertar, as pessoas vão gostar que você acertou, tá? É... Se vocês forem ver, gente, um filme, nem todas as cenas de um filme é maravilhoso uma série nem todas as temporadas de uma série ela, ela, elas são legais mas se ela não tivesse todas aquelas temporadas quem sabe não teria aquela temporada que tornou a melhor série da vida né então é, boas pessoas Erram muito esses empresários. Por que, que todo mundo famoso que a gente vê por aí? É, a pessoa conta lá a história triste dela, que ela quebrou sei lá quantas vezes e que deu errado. É porque essa pessoa né, não desistiu, mas ela tentou várias coisas, entendeu? Ela tentou várias coisas até que uma desse certo, até que ela mirasse em algo que desse certo, e é a mesma coisa na nossa carreira. E outra coisa: evitem. É conviver com pessoas que querem fazer cada vez menos porque não adianta você pode até ter você pode até ver pessoas que chegaram lá mas as pessoas não estão fazendo cada vez menos, elas estão fazendo cada vez mais, tá?